Son of a bitch. Son of a bitch. God damn it! What's happening, boss? We're dropping like flies. I'd tell you if I knew. You have my word. Stand back now. I'm gonna pay the price. So long, mate. Fala aí, galera, tudo beleza aí com vocês? Galera, tô aqui de volta ao Crysis Remaster. Eu ia dizer remake, mas não é um remake, é um remaster. Acho que o Crysis 1 por si já é muito bom. Eu acho. Porque era um dos jogos que eu pretendia jogar. Ou melhor, rejogar, porque joguei esse quando saiu. Por isso foi bem-vindo. Posso dizer que sim. Cara, eu não vejo ninguém aqui. Tá completamente abandonado. All right, listen up. Cape Pierre holds a civilian hostage in the village about a click ahead. It could be one of Rosenthal's crew. Nomad, I need you to infiltrate the village and gather any intel you can. I'll stay here and monitor incoming comms. Your priority is to find that hostage, understood? Understood. Psycho will provide support as soon as we're done here. Quer dizer, não sei. Posso pegar num lugar dessa aqui. Yeah. Carro vai me ajudar muito. Tem mais nada aqui? Vambora. Howard Sloan. Intel suggests snipers and armored patrols up ahead. I'm moving out to secure a rendezvous location. I'll keep you briefed. Vou tomar o high ground. Isso é que eu queria ver, aquele carro explodir. Ainda deixei um cara vivo lá para trás. Tem uma galerinha ali. Eu vou tentar vir por aqui. Tem uma galerinha em cima. Ok, tem uma galera aqui em cima. Tem mesmo. Vou tentar acabar com eles com uma granada. Veio um pra aqui que eu vi. Nojento. Sei que eu queria ver essa arma. Pelos vistos, a escopeta tem um bom alcance. Que vai me ajudar muito. Dá pra conduzir caminhão, não dá? Tô vendo ali uma cidadezinha lá na frente, não tem graça
passar por esses caras de caminhão, né? Deixa eu ver quem tá por aqui. Tem minas. Lá em cima eu não tô vendo ninguém. Cara, isso. Isso aqui é um jogo de tática, mano. Não é um jogo só de tiro. Por isso não teria graça nenhuma eu sair matando esses caras direto. Sinceramente, pra fazer isso, eu teria que estar jogando com rápido. Não com controle, como eu estou fazendo nesse exato momento. E marcado, marcado. Tudo marcado para morrer. Beleza. Preciso recuperar. Anda, recupera, meu amigo. Vamos lá conversar com ele. Ninguém mandou olhar pra trás. Ah, nojento. Tem um cara atrás de mim que eu não tinha visto. Pelo menos dois eu vi ali e eu acho que tem dois nas minhas costas. Oh yeah. Recupera isso. Onde é que ele vai jogar essa granada ali pra cima? Deixa que não seja pra aqui. Isso. Era o outro. Pera, isso. Agora eu tenho dois. Deixa eu descer aqui. E eu acho que eu tinha outro. Tenho. Tá mesmo aqui, filho da mãe. Eu não sei pra onde é que esse cara tá atirando. Isso
sei que eu tô aproveitando para pegar munição. Deixa eu fugir daqui que a parada tá sinistra. Espera um pouquinho. Quem tá atirando em mim? Pera, eu acho que tem um cara nas minhas costas também. Cara, eu acho. De boa, anda. Tem mesmo. Tem um aqui. Que eu disse. Eu saio daqui. Beleza, tem aquele lá em cima. Lidar com ele. Angu. Foi quase. Tá saindo aqui? Ok, checkpoint. Não contava que tivesse três lá em cima. Consigo? Não, não consigo. Morre, nojento. Beleza. É muito maneiro. Espera. É, eu quero. E aí, que eu tenho aqui para pegar? Nada. Isso. Aí sim, hein? Beleza, pra onde é que eu tenho que ir? Espera aí um pouquinho. Eu tinha que tirar aquela árvore ali da frente. Oh,
parada é você descobrir quem tá atirando em mim, mano. Ok, eu acho que foram. Peraí, seja o que eu tinha que fazer era lá. É aqui dentro. Agora eu não sei o que que é. Parece que no andar de baixo não é, deve estar aqui no andar de cima. O cara aparece do nada assim. Tá doido. Easy, darling. What happened to you? I'm okay. It's not my blood. Badowski, it... Something tore him to pieces. We thought no one was coming for us. What took you so long? Well, we had a little trouble finding your boat. Our boat? Our boat's gone. I contacted Langley a week ago. When no one came, we made a break for the harbor, but something... Something doesn't want us here. Something out there is killing people. Where's the rest of the team? Badowski's dead. The others are still at the excavation site. It's east of the heli base above the falls. You have to help them. They don't know what they found. Can you take us there, love? Sorry, love. I'm not going back. I barely made it out alive. Listen to me. We've been monitoring Rosenthal's work. He was excavating a statue in the jungle. Only it's not a statue. It started transmitting a signal. It led us to a structure in the mountain. Rosenthal thinks it's evidence of a dead civilization. We're not so sure. I think we woke it up. You may not have much time. Get Rosenthal's team out of here and secure this island. Whatever this thing is, you can't let the Koreans have it. I hate to break this up, but you've got trouble inbound. Part of an armored division is headed your way. You'd better get out of there fast. You take care of those tanks, Nomad. I'll get our little spy to a safe extraction point. Fica com a diversão. Vambora lá. Heads up, Nomad. We've got a KPA armored division heading this way. You've got to take that out before I can extract the civilian. Ok, mas me parece que para isso... Eu vou precisar de algo que eu já gastei. Eu não sei se isso faz alguma coisa contra os tanques, mas eu vou tentar. Faz, boa. Calma. Se eles pararem de atirar. Anda. Ah, mano, recupera, meu filho. Isso. Não. Não. Ok, beleza, vou tentar com granada, se eu tivesse, né? Ok, eu vi que eles pegaram fogo, mas tipo, não faz mais nada. Vou recuperar aqui um pouquinho.
mais assim não. Cara, não começa sair daqui. Não. Bem, se por cima não der, eu vou tentar por baixo. Quer recuperar? Andando, beleza. Ok, eu não sei o que eu posso fazer aqui. Nada. É, mal. Vamos ver, né? Nunca se sabe. Também não faz nada. Ok, é isso que eu quero. Vê se eu consigo pegar mais munição por aqui. É nojento. Talvez eu tenha mais munição aqui. Talvez. Beleza, eu quero ver se tem munição ali. Preciso. Vai. Isso. Anda. O cara tá vivo. Tava os dois vivos. Não, ainda não. Cara, preciso de munição de... Tem que ter, mano. Aqui está, beleza. Espera. Ele me viu, agora ele tá voltando, né? Andando.
Beleza, vambora. Gente. Tem outro ali do outro lado, cara. Agora eu preciso de outra. Tá aqui. Onde é que tá o outro tanque? Ok, pra onde é que é? Tá pro outro lado. Eu vi que tinha um carro aqui, eu podia apanhar ele. Acho que ele tá aqui dentro. Oh yeah. Pera aí, mapa. Onde é que eu tenho que ir? Eu tô... Isso, é só ir continuar por aqui, talvez. Isso é Psycho. I'm en route to the extraction point with the hostage in tow. Copy, Psycho. Report in when she's safely extracted. Pera, por aqui não tem nada. Pera aí. Por aqui não tem nada. Vem pra lá. Tá por aqui assim. Point. Deixa eu recuperar um pouquinho. E vai. Imagino que eu vou encontrar uma galera por aqui. Lá da frente. 2, 3. Pelo menos. Opa, vem outro lá na outra ponta. Ok. 4. Deixa eu recuperar aqui. Tem 4 caras ali pra eliminar. Não é difícil. Vou pegar já assim. Pego 2 de fileira, ó. Eu? Mais um. Morreu? Morreu. Acho que tem outro lá na outra ponta. Beleza. Engaged. Engaged. Ok. Só não faz. Um barulho enorme. Não tem. Tá quieto, meu. Vou
Shock engage. Os caras estão sendo caçados de todo jeito. Pelo menos. Não tem mais munição dessa. Beleza, beleza. Cadê? Pega. O jogo, conforme vai fazendo load, vai, pelo menos para mim, como eu não estou jogando no meu SSD. Jesus, I think I found Badowski. Whatever took out Aztec and Gesture must have got to him too. Keep moving, Nomad. We've still got three more hostages out there. Let's hope they're in better shape than this one. Não vejo ninguém aqui, tá de boa. Look alert, Nomad. There's a KPA patrol headed your way. Claro que tem. Isso é fácil se não tivesse, né? Mas eu não sei onde é que estão esses caras. Lá. Um. Dois. Vejo pelo menos dois. Estou indo para a esquerda. Recuperar um pouquinho. Isso aqui está muito aberto para brigar com esses caras. Eu não sei quantos são. Estou vendo mais gente lá em cima, eu acho. Uhum. Ok. Bem, pelo menos três são. Recupero, preciso mudar a posição. Vai, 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 vai. Beleza, não sei onde é que estão. Tenho esses, vão vindo. Ok. Aqui é o primeiro. Quem? O cara tava ali já em cima de mim, mano. Vou tentar sair daqui. Preciso de uma melhor posição. Os caras já estavam tudo em cima de mim. Ok. Cadê eles? Será que não tem granada, mano? Ai, isso. Boa, não. Ok, tá de boa. Um tá mesmo aqui. Espera, recupera, recupera, recupera. Beleza.
tá bom? Beleza, recupera, meu amigo. Isso demora pra caramba. Cara, eles estão aqui, mesmo por cima. O que, que eu disse? Só pegar esse aqui. Beleza, não sei se tem mais gente. Preciso com certeza de munição, mano. Ok, tem mais um, não sei onde. O cara tá pra ali. Como é que faz? Deixa eu ver se eu pego. Onde é que ele caiu? Aqui. Beleza. Aquela montanha lá parece estar congelada. Pô! Da mãe. Tava lá escondido. Vou ter que dar a volta. Recuperar um pouquinho aqui. Enfrentar esse sniper. Ou talvez não enfrentar. Ele tá em melhor vantagem do que eu. Vou fazer assim, vou passar por aqui. Já tô fazendo isso, meu amigo. Já tô fazendo isso. Os caras estão do outro lado do rio, estão com sniper. Eu não vou enfrentar eles. Beleza. Engaged. Uma galerinha vindo aqui, mano. Energy critical. Se eu consigo sair daqui. Mano, eles estão mesmo em cima. Vai, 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 vai. Isso. Os caras já estão com granada, estão com tudo. Vou deixar eles pra trás, não vou enfrentar eles não. Apareceram muito em cima e eu não tinha ali onde me esconder. Tinha as pedras, mas não ia dar mal pra mim ali.
E dá pra pular ali, não, né? E pra sair daqui, pra cá talvez. Checkpoint. Galera, vou fazer o seguinte, eu vou ficar por aqui. Tô chegando perto do meu objetivo que tá ali na frente. Não é isso? É isso mesmo. Quero agradecer a vocês por ter assistido. Quero pedir os likes e comentários de vocês. Até o próximo vídeo. Aquele abraço, valeu, falou e fui.